Olá, bom dia. Interrompemos a programação para transmitir ao vivo, aqui de Brasília, a cerimônia de assinatura da Portaria Interministerial de Enfrentamento à Violência contra Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis e Transsexuais. A iniciativa é para ampliar os direitos e instrumentalizar políticas públicas do governo federal voltadas à população LGBT. A cerimônia acontece na Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Vamos acompanhar a cerimônia que começa neste momento. Leonora Menicucci. E a representante da ANAV Trans, a senhora Ludmila Santiago. Convido à mesa também a senhora Érica Cocai, representante da Frente Parlamentar. Gostaríamos de aproveitar este momento para registrar e agradecer a presença da senhora Ângela Pires Terto, assessora de Direitos Humanos das Nações Unidas no Brasil, da senhora Georgiana Braga Orilardi, diretora da UNAIDS no Brasil, Marielle Ramírez, representando o ministro da Cultura, Juca Ferreira, da senhora Ana Paula Bennett, gerente de Autonomia Econômica e Trabalho, Fábio Mesquita, diretor do Departamento de DST, AIDS e Hepatites Virais do Ministério da Saúde, representando o secretário de Vigilância em Saúde do Ministério da Saúde, Flávio Beres, coordenador da Coordenação de Promoção dos Direitos da Diversidade da Secretaria de Políticas para as Mulheres, Igualdade Racial dos Direitos Humanos, Daniel Costa, conselheiro nacional LGBT do Fórum Nacional da Justiça Negra. Senhoras e senhores, esta cerimônia tem por objetivo ampliar os direitos e instrumentalizar políticas públicas do governo federal voltados à população LGBT. Portanto, iniciamos neste momento o ato de assinatura da portaria interministerial. Assinam agora a ministra de Estado-chefe da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, Idelis Salvatti. O representante do Ministério da Justiça, o secretário-executivo Marivaldo Castro Pereira. O ministro da Saúde, Arthur Chioro. Da Secretaria-Geral da Presidência da República, o ministro Miguel Rosseto. E da Secretaria de Políticas para as Mulheres da Presidência da República, a coordenadora-geral Maria Lourdes Rodrigues. Gostaríamos de aproveitar também para registrar e agradecer a presença do secretário nacional da Juventude, o senhor Gabriel Medina, de Toledo. Registrar também a presença da senadora eleita, Fátima Bezerra. Senhoras e senhores, esta portaria interministerial de enfrentamento à violência contra lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais institui uma comissão com a finalidade de prevenir, enfrentar e reduzir as diversas formas de violência
praticadas contra a população LGBT, além de permitir o conhecimento de dados sobre a violência, suas características, estatísticas e o perfil dos crimes, contribuindo para a construção de medidas que visem a orientação, adoção de providências e criação de políticas públicas. A comissão será composta por representantes da Secretaria de Direitos Humanos, de Política para as Mulheres, Secretaria-Geral, Ministério da Justiça e Ministério da Saúde, e coordenada pelo Departamento de Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Ouviremos agora as palavras da Coordenadora-Geral da Diversidade, Maria Lourdes Rodrigues. Bom dia a todas e todos. Cumprimento a ministra Edeli Salvatti, da Secretaria de Direitos Humanos, o ministro Arthur Chioro, do Ministério da Saúde, o ministro Rosseto, da Secretaria-Geral, representante do ministro da Justiça, a deputada Érica Cocaia, os colegas de governo que estão aqui prestigiando esse evento. Em nome da ministra Eleonora Menicucci, queria cumprimentar a ministra Edeli, da SDH, pela essa importante iniciativa no enfrentamento à violência contra a população de lésbicas, gays, travestis, transexuais e bissexuais. Essa é uma pauta que foi colocada como prioritária tanto na campanha da presidenta Dilma, quanto também no seu discurso de posse, e também foi uma pauta que foi destaque no discurso de recondução da ministra Eleonora. Então, a ministra ficou bastante feliz e empolgada com essa iniciativa, ministra, e poder participar e contribuir, e a Secretaria de Políticas para as Mulheres está aqui à disposição para compor esse grupo, essa comissão, com essa tarefa importante no nosso país de enfrentar a violência contra a população LGBT. Parabéns por essa iniciativa. Ouviremos agora o secretário executivo do Ministério da Justiça, o senhor Marivaldo Castro Pereira. Muito bom dia a todos. Cumprimentar ministra Edeli Salvatti, ministro Arthur Chioro, ministro Rosseto, deputada Érica Cocai, a companheira representante da Secretaria das Mulheres. Gostaria de parabenizar a ministra Edeli pela iniciativa da criação dessa comissão, que agora instituímos por meio de portaria. E queria dizer que essa iniciativa vem ao encontro de todo o pensamento, de todo o esforço que nós temos feito de uma avaliação para a construção da nova política de segurança que será implementada nesse mandato. Uma política que tem como pressuposto uma ação articulada, ou seja, a integração de esforços de todas as áreas, uma atuação multissetorial focada no combate à violência, uma atuação implacável no combate na repressão, mas uma atuação implacável, sobretudo, na prevenção da violência. Violência que costuma ter como principais vítimas alguns grupos que se destacam na nossa sociedade, como é o caso da juventude, principalmente a juventude negra, e como é o caso também da população LGBT. Então, nesse sentido, a criação dessa comissão vem ao encontro daquilo que nós temos discutido, avaliado, planejado, no sentido das avaliações que a gente tem feito sobre aquilo que foi feito até agora e aquilo que pretendemos fazer no futuro, que é construir uma política articulada, uma política focada e que seja forte, implacável no combate à violência, sobretudo contra grupos que são as vítimas constantes, como é o caso dos jovens, como é o caso da mulher, como é o caso da população LGBT. Então, nesse sentido, cumprimento muito aqui o esforço, a iniciativa
da ministra Ideli, de toda a equipe da Secretaria de Direitos Humanos, e tenho certeza que o trabalho dessa comissão se integrará a todo o esforço que vem sendo feito no governo para que a gente atenda esse anseio de toda a população brasileira para uma melhoria da segurança pública, para uma redução da violência, para uma redução do homicídio, uma redução dos crimes contra a pessoa que ocorre em todo o país. E, certamente, com iniciativas como essa, com esse objetivo, essa vontade de união e integração, nós alcançaremos esse objetivo e faremos valer a confiança que o povo brasileiro depositou em nosso governo. Obrigado. Ouviremos agora a deputada federal, Érica Cocai. Gostaria de desejar um bom dia a cada um e a cada um de vocês, saudar os que compõem a mesa e, particularmente, saudar a iniciativa do governo, saudar a iniciativa da Secretaria de Direitos Humanos, na perspectiva de que nós possamos construir esta comissão e, a partir daí, termos ações concretas e transversais, como tem que ser as políticas eficazes, tem que ter essa transversalidade na perspectiva do enfrentamento à violência que atinge a comunidade LGBT. Venho aqui e falo em nome da Frente Parlamentar, que será reestruturada ou será reinaugurada na próxima legislatura. E seguramente falo em nome de toda a coordenação e, particularmente, do deputado Jean Willis, que não pode estar aqui nesse momento, mas que transforma a bandeira em defesa da cidadania LGBT como tônus essencial do seu próprio mandato e da sua própria atuação política. Por isso, venho aqui e falo em nome desta frente parlamentar teimosa, que tem enfrentado um projeto de Estado e de poder que pressupõe o rompimento da laicidade do Estado e que este rompimento da laicidade do Estado pressupõe rasgar a nossa Constituição e rasgar a concepção de um Estado que atinja todos os poros da nossa sociedade. Um projeto de Estado que nós estamos enfrentando e um projeto de poder que pressupõe a hierarquização dos seres humanos, portanto, naturaliza a desumanização. E digo que se desumaniza quando se impede a expressão do afeto, se desumaniza quando se aprisiona os beijos e aprisiona os carinhos, se desumaniza quando se impede a identidade de gênero, que as pessoas possam ser como são e sejam felizes da forma que são. Portanto, nós estamos falando do enfrentamento a uma desumanização simbólica que sempre precede a desumanização literal. Se queremos uma cultura de paz onde não tenhamos medo nem das noites, nem das ruas, é fundamental que possamos romper uma desumanização que se estabelece e se alimenta de uma discriminação que nos lembra que não fizemos ainda nem o luto do colonialismo, nem das casas grandes, nem das senzalas. Por isso, venho aqui, ministra, para dizer da nossa alegria profunda de estarmos participando deste momento histórico que resgata o direito de ser em um momento onde os seres humanos são tão coisificados e são tão mercantilizados. Direito de ser é extremamente revolucionário e enfrenta uma discriminação que atinge uma comunidade que tem o direito de viver a sua própria humanidade. Por fim, dizer que o nosso compromisso ao reativar a frente, que temos que fazê-lo em função do exercício de uma nova legislatura, é também de reativarmos o projeto que criminaliza a homofobia, porque o discurso ele é ponte entre a ideia e a ação, e o discurso prepara e constrói as condições para que a violência se estabeleça. Portanto, a homofobia tem cura. Ações como essa ajudam a que nós possamos desconstruir a homofobia. Criminalizá-la é fundamental para que possamos resgatar esta noção de direitos, de liberdade e esta noção de sermos sujeitos de nós mesmas, fundamentais para caracterizar a nossa própria humanidade. Parabéns, ministra, parabéns a todos os ministérios que compõem esta ação no dia de hoje. Um grande abraço. Neste momento, ouviremos o ministro de Estado-Chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, Miguel Rosseto. Bom dia a todos, vocês. Uma saudação muito, muito carinhosa à minha colega ministra Ideli, saudando a Ideli. Faço essa saudação a todos os meus companheiros e companheiras de mesa. Cumprimentar a ministra Ideli por essa iniciativa e dizer que esse, para nós, é da Secretaria-Geral,
Esse é um ato em defesa da vida. Esse é um ato de compromisso com a vida, porque é um ato que renova o nosso compromisso contra a violência. E quando fazemos isso, assumimos integralmente um compromisso, ou renovamos um compromisso do nosso governo, aquilo que a presidenta Dilma fez, falou e fará, que é o combate a todo e qualquer tipo de violência no nosso país, o profundo respeito, o direito à sociedade a viver a sua orientação sexual, o reconhecimento de um direito sagrado, que é o direito à vida. Esse, portanto, é um ato que guarda essa dimensão para todos nós. Nós renovamos, portanto, esse nosso compromisso de reconhecer como inaceitável os padrões de violência vividos por parte da sociedade brasileira. E nós aprendemos que a melhor forma, a forma mais eficaz de proteger esses direitos fundamentais é exatamente integrando as nossas ações, compartilhando as nossas ações, fazendo com que as ações do governo federal apareçam e se integrem, e desta potência, deste aprendizado, nós possamos estender essas iniciativas com as demais estruturas da federação e da sociedade, chamando os estados, chamando as prefeituras, ampliando o nosso diálogo com a sociedade e renovando aquilo que nós queremos, que é esta grande e vivida cultura de paz e de respeito no nosso país. Este ato guarda todo este simbolismo para todos nós e a tradução deste compromisso, por óbvio, a nossa dedicação, o nosso trabalho permanente integrado com as nossas equipes do governo. E ele faz parte um pouco daquilo que a presidenta Dilma, todos nós anunciamos e queremos para o nosso país, que, ao fim e ao cabo, é algo simples. O país que nós queremos é o país que o poeta já cantou, os versos já falaram, que, de alguma forma, chega para qualquer um de nós. Mas este país é um país que vai reconhecer e que vai viver a ideia de que toda e qualquer maneira de amor valerá. Um grande abraço, bom trabalho. Ouviremos agora o ministro de Estado da Saúde, Arthur Chior. Bom dia a todos, a todas. Eu queria cumprimentar minha companheira Ideli Salvatti, ministra-chefe da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, meu companheiro Miguel Rosseto, da Secretaria-Geral da Presidência da República, Marivaldo Pereira, secretário-executivo do Ministério da Justiça, a nossa senadora Fátima Bezerra, grande companheira, a Érica Cocai, que tem liderado essa luta tão importante, né, no âmbito do Congresso Nacional, da Frente, que tem dialogado frequentemente, não só com o Ministério da Saúde, mas com outros órgãos, outros ministérios, outros setores da sociedade. Saudar a Ludmila Santiago, da Nave Trans, a cada um de vocês aqui presentes. Eu queria, em primeiro lugar, registrar a importância de dar visibilidade ao Dia da Visibilidade Trans. Acho que é uma conquista da sociedade brasileira desde 2004, eu participava da equipe do ministro Humberto Costa quando houve todo o processo de movimentação, de articulação do movimento LGBT, que conseguiu no Congresso Nacional marcar esta data, né, uma data comemorativa, mas, acima de tudo, uma data de luta, uma data de mobilização, que ressalta a importância da visibilidade e o respeito às travestis e transexuais na sociedade brasileira. Segundo dados da Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos, de 2011 a 2014, portanto, num curtíssimo espaço de tempo, foram mais de 7.600 denúncias de violação contra LGBTs, sendo 16%, mais de 1.200, registros contra travestis e transexuais. Agora, este número, ele dá visibilidade apenas àquela denúncia que chegou à ouvidoria. Aquilo que efetivamente ocorre em cada um dos 5.570 municípios do nosso país, nos 27 estados da federação,
e que aparece nas delegacias ou que deveria aparecer nos sistemas de saúde, nas nossas unidades de urgência e emergência, no SAMU, nas UPAs, nos prontos-socorros, nos hospitais, nos postos de saúde, nós não tínhamos até então a possibilidade de captar o registro dessa informação. Nós trabalhamos já há algum tempo com uma ficha de notificação que pertence ao nosso sistema de informação de agravos de notificação, que é o sistema de informação que registra as enfermidades no país, que conseguiu um grande avanço a partir do momento que introduziu a violência como um fenômeno de registro obrigatório para os profissionais de saúde. Então, a violência passou a ser, a violência contra a criança, contra a mulher, contra o idoso, enfim, contra a pessoa, passou a ser de notificação obrigatória no âmbito do SUS. Com isso, por exemplo, melhorou demais a qualidade da informação da violência contra a mulher. E isso tem orientado um conjunto de ações de prevenção, de intervenção, de garantia de tratamento, né, de profilaxia à exposição, por exemplo, ao vírus do HIV, a mulher que é vítima de violência sexual ou a criança que é vítima de violência sexual. Entretanto, nós não tínhamos, no sistema de informação de agravos de notificação, nada que individualizasse a orientação sexual e a identidade de gênero. Portanto, era uma informação não captável para os sistemas de informação e, portanto, isso dificulta em muito a ação não só dos órgãos governamentais, dos ministérios envolvidos, das secretarias estaduais, das secretarias municipais, não só de saúde, mas que lidam com direitos humanos, que lidam com todas as áreas, justiça, segurança pública, porque era uma informação não disponível. Então, assim, eu acho que eu quero destacar que esta portaria que nós acabamos, interministerial, que nós acabamos de assinar, que vai ter uma possibilidade muito grande de articular as medidas de prevenção, de produzir um adequado tratamento aos casos de violência da população LGBT, que nós vamos poder ampliar, estimular o diálogo e a negociação entre as esferas de governo e a própria sociedade civil, acompanhar esses casos de violência, ela vai ser muito mais qualificada à medida que nós estamos introduzindo dois novos campos, então, o de orientação sexual, onde o profissional de saúde, médico, enfermeiro, aquele que faz o atendimento, ele vai ter que registrar, no caso de orientação sexual, se se trata de uma pessoa heterossexual, homossexual, bissexual, ou campo ignorado, naturalmente, e a identidade de gênero, se é travesti, mulher transexual, homem transexual, não se aplica ignorado. Então, com isso, com essa simples introdução, nós vamos gerar uma capacidade de informação que vai ser decisiva na orientação de um conjunto de políticas públicas, de devolver ao movimento social a possibilidade de ter informação sobre o que acontece e como, em que locais acontece, em que circunstâncias, porque a partir daí nós temos uma série de outras informações que dizem respeito ao local, dados da ocorrência, o tipo de violência, se foi violência sexual, quem é o provável autor da agressão, enfim, são um conjunto de informações decisivas para poder fazer essa estratégia de enfrentamento. Então, eu quero comemorar a nossa participação do Ministério da Saúde, desse conjunto de ministérios que estão envolvidos nessa comemoração do Dia de Visibilidade Trans, porque a gente dá um passo simples, mas muito importante para efetivamente dar visibilidade a essa luta. Eu queria também destacar a importância de outras ações que nós temos desenvolvido, né, que têm sido decisiva para poder garantir esse direito, né, aqui colocar de maneira muito, muito contundente pelos que me antecederam. Né. Nós, no âmbito do SUS, desde 2008, e mais especificamente a partir de 2013, nós temos procurado garantir a atenção às pessoas em processo transexualizador, processo de mudança de sexo, que ocorre no âmbito do Sistema Único de Saúde. Para isso, é fundamental organizar a rede, mudar a cultura dos trabalhadores da saúde, escancarar a luta pela preservação do direito das pessoas, e isso tem sido muito importante. Desde 2013 também, travestis e transexuais podem usar o nome de sua preferência em substituição ao nome civil no cartão SUS, que é uma outra forma de dar visibilidade e respeitar o direito das pessoas, né? E hoje, qualquer pessoa
pode procurar o sistema público para poder, claro que isso é uma luta para melhorar a qualidade, mas para garantir o direito ao atendimento humanizado, acolhedor e de livre de qualquer discriminação, quando apresenta uma queixa de incompatibilidade entre o sexo anatômico e o sentimento de pertencimento ao sexo oposto ao do nascimento. Então, são questões objetivas que nos preocupam muito e que têm ganhado, ao longo desses últimos anos, espaço progressivo na agenda dos gestores públicos. A própria Carta de Direitos dos Usuários do SUS hoje já assegura o direito também ao uso do nome social. Podem ser pequenas conquistas, mas elas são significativas no avanço dessa luta. E eu queria, por fim, não deixar de aproveitar a oportunidade, até porque lançamos ontem a campanha 2015 para o Carnaval, né? Da nossa preocupação e do espaço especial que nós estamos dando aos jovens, à juventude brasileira, naturalmente, direcionando o foco da nossa campanha para a população de 15 a 24 anos, mas também, né, a população gay, travestis e transexuais, que cada vez mais tem sido objeto da nossa preocupação, das ações do Ministério da Saúde, do Sistema Único de Saúde, no sentido da gente poder produzir o direito de viver com felicidade, com qualidade de vida e se protegendo do HIV, da AIDS e das doenças sexualmente transmissíveis. Então, eu queria finalizar, em nome de toda a equipe do Ministério da Saúde, das diversas áreas que lidam, né, com esse tema, com o tema da proteção às mulheres, aos gays, transexuais, travestis, a prevenção da STIs, a violência contra a mulher, enfim, então todas as nossas equipes aqui, mas reafirmar o compromisso do Ministério da Saúde, do governo da presidenta Dilma, com essa visibilidade, com essa garantia de direitos e com o avanço de uma sociedade mais democrática e mais saudável. Muito obrigado. Senhoras e senhores, antes de passar a palavra à ministra Idelis Salvatti para o encerramento deste evento, gostaria de convidar para falar em nome das famílias LGBT a senhora Ludmila Santiago, da Anave Trans. Bom dia a todas e a todos, né? Sim, gente, desculpem, mas o nervosismo me circunda nesse momento. E eu acho que a fala mais importante nesse momento é parabenizar a questão da portaria, né? Porque ela vem respaldar a comissão existente. E lembrando também que a gente não pode esquecer que LGBTs, tanto gays, lésbicas, como travestis e transexuais, possuem pais e mães, que a todo momento choram, né, a todo momento se preocupam, porque os seus filhos estão na rua, suas filhas estão na rua e sofrendo violência a todo momento. Então, eu acho que, estando aqui, eu faço essa representação, aí eu acho que de uma forma muito humilde, né, estando aqui representando cada um deles, cada uma dessas letras, né, dentro desse segmento, e dizer que eu me sinto vangloriada por estar aqui, né, neste momento. E eu acho que eu sou também, a princípio, né, uma forma de dizer que nós existimos e que estamos aqui, que precisamos minimamente de respeito. Então, eu espero que, com essa portaria, os trabalhos possam ser desenvolvidos, as investigações de fato aconteçam, né, e que os agressores dessas pessoas realmente tenham as punições merecidas. E, a princípio, eu acho que é isso. Eu estou muito, como eu falei, muito nervosa, então eu peço desculpa aí por alguma coisa. Obrigada. Senhoras e senhores, tem a palavra neste momento a ministra de Estado-Chefe da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, Idelis Salvatti. Bom, meu muito bom dia. Não vai derrubar a bandeira agora, né? Pelo amor de Deus, alguém me socorre aqui.
Vai, Marcinha, você. Vai lá. Só o que me falta, seu derrubar nome a bandeira. Segurará a bandeira, olha isso aí dele. Legal. Eu e o Rossetinho, você ficou fora, daqui eu tenho para botar ali, senão vão achar que nós não estamos segurando junto. Tá bom. Virou. Você acabou de me derrubar. Eu te derrubei, agora, né? Vira. Bom, eu queria iniciar aqui a minha saudação, em primeiro lugar, saudando a Ludmilla, né? Que estava um pouquinho nervosa, mas fez uma fala, né, muito representativa do significado deste dia, da visibilidade trans e do significado do que nós estamos fazendo aqui. Tá? A outra pessoa que eu queria saudar é a Graça Cabral. Dá para levantar, Graça? Onde está? Ah, então apareça, porque a Graça Cabral é do coletivo Mães pela Igualdade, representando os pais LGBT. E iniciando, né, com essas duas saudações, é deixar bem claro que o que nós estamos fazendo aqui vai ao encontro do que a comunidade LGBT e os pais, né, as mães e os pais destas pessoas, destes brasileiros e destas brasileiras, merecem em termos de respeito e de ações concretas do poder constituído, né, dos governantes. Então, é por isso que eu inicio, né, a saudação exatamente pela Ludmilla e pela Graça. E aqui saudando e agradecer a participação, a presença aqui dos meus colegas ministros, o Chiouro da Saúde, o Rosseto da Secretaria-Geral, o Marivaldo, que está aqui representando, né, o ministro Cardoso da Justiça, a Ludmilla, representando a nossa querida ministra Eleonora, as nossas parlamentares, a Érica e a nossa senadora, já posso chamar de senadora, né? Ainda não tomou posse, partido de domingo, né? A nossa senadora Fátima Bezerra e todas as demais autoridades aqui presentes. A presidenta, no dia da sua posse, lançou um grande desafio para o Brasil, que é nós construirmos uma pátria educadora. Nós não podemos ter uma pátria educadora com violência. Portanto, é tarefa central de todos aqueles que se comprometem com a pátria educadora combater, eliminar, erradicar a violência sob qual forma ou sob qual segmento da população ela se abata, né? E ontem nós tivemos um número muito amargo, muito triste, né, do crescimento dos homicídios em adolescentes no nosso país. E fica muito claro que a violência, ela tem cortes de classe, de renda, de raça, de gênero, de orientação sexual. Entende? Porque os indicadores apontam isso, demonstram isso. Toda a nossa luta pela eliminação das desigualdades sociais e regionais, hoje, né, com o sucesso que nós tivemos, o aumento das pessoas na classe média, eliminação, né, saída do mapa da fome, da ONU, mas os bolsões de desigualdade, eles se apresentam ainda de forma muito clara no aspecto da violência. Então, por isso que nós estamos aqui hoje, né, assinando esta portaria interministerial, criando, né, esta comissão interministerial, porque ela tem como foco exatamente este combate à violência que se abate sobre a comunidade, a população LGBT. E já que todo mundo deu a sua, né, o seu lado poético aqui, eu também queria dizer de forma muito clara que cada um sabe a dor e a delícia de ser o que é, mas todos têm direito de ser o que são. Todos têm. Todos têm esse direito. E nós precisamos trabalhar, né, para que isto seja garantido. Eu quero dizer que os dados são realmente muito preocupantes, o que o Ouro já colocou. Nós tivemos em 4 anos quase 8 mil denúncias de violência contra pessoas, né, da comunidade LGBT. E uma coisa que nos chama muito a atenção é de que as denúncias de violência para travestis e transexuais, ela é crescente nesse universo. No primeiro ano, foi, né, 2011, foi de 10%.
Depois, no segundo ano, 16%, no terceiro, 18%, e no ano passado, 20% das denúncias foram pessoas travestis ou transexuais. E foi muito importante, porque a ANTRA, Associação Nacional de Travestis e Transsexuais, e a BLGT já alertaram em 2013, né, 2014, sobre esse crescimento, e foi muito, né, pelo esse trabalho em parceria com a ouvidoria, né, que, daqui da, dos direitos humanos, que nós fomos construindo e ampliando as políticas que hoje se colocam nesta portaria. Por isso que, para nós, é muito importante, o ministro Chiorro falou de providências, de poder ter, né, lá na notificação, no registro, para a gente ter a dimensão do problema e poder construir cada vez mais as políticas. Esta portaria, ela vai permitir que os ministérios aqui envolvidos façam duas ações muito importantes. Duas ações muito importantes. A primeira é do acompanhamento da notificação, do inquérito e do processo judicial, para que efetivamente a violência contra as pessoas LGBTs sejam, a violência seja punida. E a outra ação muito importante é o acolhimento nas nossas redes, na rede de saúde, na rede de garantia à justiça, nas casas das mulheres, né, que começa a primeira a ser inaugurada, né, a brasileira agora, a semana que vem, e todo o diálogo, né, que a Secretaria-Geral faz com a interlocução com os movimentos. Então, nós vamos trabalhar na prevenção, no acompanhamento para a punição e no acolhimento das vítimas, né, desta violência. E é muito importante, eu quero aqui, inclusive, realçar a posição corajosa do Procurador-Geral da República, doutor Janot, que colocou de forma muito clara, enquanto não houver a aprovação de uma lei específica para criminalizar a homofobia, aplica-se a lei mais ampla, que é a lei do racismo. E nós vamos seguir, em termos da portaria, esta orientação, né, da violência para poder acompanhar, porque entendemos que é por aí. A presidenta Dilma recebeu os representantes das entidades LGBTs em 2013, se comprometeu com o combate à violência, durante a campanha se comprometeu com apoio à criminalização da homofobia, e esta portaria tem este caráter. De dentro da nossa governabilidade, da alçada do governo federal, nós darmos consequência a este compromisso da presidenta Dilma. E, por último, nós tivemos hoje, está em todos os jornais, o relatório da Women Rights, falando da violência no mundo, né? E, no caso do Brasil, de forma muito específica, a questão da violência dos agentes de segurança, né? Das forças de segurança do nosso país, e também a questão do sistema prisional. E aí eu não poderia, porque se encaixa ontem a atividade da questão do índice de homicídio de adolescente. Hoje, essa portaria interministerial para combater a violência, né, contra LGBT se enquadra em algo que foi falado na reunião ministerial e o compromisso da presidenta de encaminhar a PEC para a corresponsabilidade de todos os entes federados na questão da segurança pública. E, ainda mais, a palavra do ministro da Justiça, que nós vamos atuar conjuntamente na construção de um pacto nacional de enfrentamento à violência, toda e qualquer violência, toda e qualquer violência. E este pacto nacional que vai obrigatoriamente ter que envolver União, Estados e Municípios, Legislativo e Judiciário. Porque a violência, infelizmente, ela é inadmissível no nosso país, os índices. Mais de 50 mil homicídios, entende, os homicídios dos nossos jovens e adolescentes, a violência contra as mulheres, a violência contra os negros, a violência contra a comunidade LGBT. Então, este pacto
ele é muito importante e esta nossa portaria faz parte desta construção que o ministro da Justiça, na reunião ministerial, né, os ministros que estavam aqui, tá ali o nosso representante, né, do ministro Cardoso, deixou bastante claro, porque foi compromisso, inclusive, da presidenta. Segurança pública não é, por enquanto, responsabilidade da União, é responsabilidade de Estados. Mas a presidenta não quer se desresponsabilizar, ela quer compartilhar a responsabilidade para a gente poder ter soluções. Porque, infelizmente, a violência ela é quase que uma epidemia, entende? Que provoca morte, que provoca sofrimento e que nós precisamos todos atuar em conjunto. Então, era isso. Meus parabéns a todas as entidades, a todos os que têm coragem de ser o que são, de enfrentar para garantir, entende, o direito de ser o que é, que nós precisamos garantir nesta pátria educadora. Muito grata. Senhoras e senhores, gostaríamos de agradecer a presença de todos. Está encerrada esta cerimônia.